Uma das bandeiras do Republicanos é o desenvolvimento do agronegócio, o apoio ao pequeno produtor rural e a aplicação de soluções tecnológicas ao setor que leva comida no prato de todo o brasileiro. No Senado Federal, temos trabalhado duro por estas e outras iniciativas. Messias de Jesus é senador de Roraima, é senador do Brasil. Venha com a gente. Filie-se ao verdadeiro Partido Conservador do Brasil.